falando aqui do evento da MUP, do 7º Congresso dos Municípios de Pernambuco, onde esteve presente a representação também do município de Limoeiro e agora presente aqui o doutor Zé Humberto Cavalcante, que fala aos ouvintes da Rádio Cultural FM a importância desse encontro, desses dias aqui, esse encontro realizado pela MUP. Qual a importância que o senhor vê? Aos ouvintes da Cultural, bom dia. Bom dia, ouvinte da Cultural. Eu conversava pouco com o Marcelo, que é o presidente da MUP, né, o prefeito lá de Caldalho, e dizia a ele, parabenizava pela magnitude do evento. Eu acho que foi, sem sombra de dúvida, o maior ocorrido aqui em Pernambuco. E a gente pôde acompanhar, não estive aqui durante todo o evento, vim no dia de hoje, mas a gente pôde acompanhar e ver que aqui estava o governo federal, por assim dizer, porque estavam todos a representação de todos os ministérios, e, portanto, foi um trabalho aí durante esses 3 dias de excelência, junto ao município, tirando dúvida, trazendo novas experiências. Portanto, tá de parabéns à AMUP, Marcelo e todos que acompanham a diretoria da AMUP. E a Escola do Legislativo, que tem uma parceria com a AMUP já de longe, nós procuramos manter. Nós estamos aí na próxima semana, no domingo, viajaremos para o sertão do Pajeú e em seguida para o sertão do Itaparica, onde haverá 2 encontros importantes junto com a escola do Senado Federal, que é Escola Legislativa do Senado Federal. E, portanto, a gente tem procurado, vamos encerrar essas atividades até o mês de junho, considerando que é um ano eleitoral, não é? E em junho faremos um grande evento na Assembleia Legislativa, eu estou antecipando, mas vamos divulgar pelas emissoras de rádio do Estado inteiro, televisão, na Assembleia Legislativa, com o Tribunal Regional Eleitoral, com alguns advogados de expertise eleitoral bastante reconhecida, para que a gente possa dar aí maior clareza aos pretensos candidatos, aqueles que serão candidatos, no que diz respeito à propaganda, à prestação de conta. A questão agora que entra no presente momento da inteligência artificial, até onde podem ir os candidatos para não incorrer, não é, em ilícito. Doutor Zé Humberto, esses encontros, essas formações são totalmente gratuitas? Totalmente gratuitas. A Assembleia tem promovido isso a partir de 2019, quando nós fomos convidados a assumir a superintendência da ELEP, a gente tem procurado levar para o interior e já levamos muito. Até então, a ELEP existe, a Escola do Legislativo, é a segunda do Brasil. A primeira foi criada, foi a de Minas Gerais. A segunda foi a de Pernambuco. A terceira, Santa Catarina, e assim por diante. Mas a gente, até aquela data, o trabalho era feito internamente. O público, algo era o público interno, ou seja, qualificar os funcionários da casa, trazer conhecimento, etc. A partir de 19, a gente pôde ir para o interior já com uma visão ampla, ou seja, vereadores, prefeitos, assessores de prefeito, enfim, levar para o interior aquilo que tem de melhor no campo da gestão pública e o que é importante. A gente fez parceria com diversos, o Tribunal de Contas, a Escola do Tribunal de Contas, ela é a BEL, não, a BEL é nacional, a Escola de Contas do Estado de Pernambuco, que é do Tribunal de Contas, a Judiciária Eleitoral, a do Tribunal de Justiça, a da ABUP, a UVT e outros órgãos, assim, para que a gente possa alargar esse trabalho da Escola do Legislativo aqui em Pernambuco. É tanto que nós fomos reconhecidos a nível nacional e tivemos aí, fomos premiados em 2 ocasiões. No encontro da UNALI, que a ABEL também se reúne, que é a ABEL, Associação Brasileira das Escolas do Legislativo e de Contas. Vamos ter um encontro agora nordestino, aqui no Rio Grande do Norte, no próximo mês. Em junho, vai ocorrer em Brasil um encontro das escolas todas do Brasil. Mas a de Pernambuco tem se destacado, é tanto que nós fomos convidados e hoje participamos da diretoria da ABEL, a entidade que congrega todas essas escolas, das câmaras de vereadores, das assembleias legislativas, dos tribunais de contas. E qual a importância que o senhor vê do jornalismo no meio hoje do poder público, do setor público? O jornalismo tem uma importância fundamental. A gente acabou de assistir aqui uma palestra do Caco Marcelo, e o jornalismo feito com seriedade, com compromisso, ele é importantíssimo para a democracia, para o cidadão, para a vida das pessoas.
Evidentemente que no dia de hoje as redes sociais são importantes e agora você tem que ter o máximo de cuidado, porque com as redes sociais, com o advento da tecnologia moderna, é bom, mas temos que ter cuidado. Ele se diz o que quer, a hora que quer, da forma que quer. Então tem que haver, e o Congresso Nacional está preocupado com uma legislação que possa, vamos dizer, disciplinar essa cuidado. A Rádio Cultura FM agradece mais uma vez a sua participação. Eu só que agradeço a você e a todos que fazem a Rádio Cultural FM, que é uma emissora que tem ali um alcance na região muito grande e uma credibilidade tamanha. Pronto, conversamos com o representante da Escola do Legislativo, que é limoeirense, aqui no encontro do Congresso de Municípios. A reportagem é de Luiz Corrêa.